cama. E aí, galera, quem tá aqui é nós de novo, viu? Na rampa de Jequiá do Sertão, viu? É. A gente tá aqui agora botando pra cima, a Deus querer. Os ali me filmando. Bora! Top da Bahia! Quatrocentos e noventa GPS. Agora retou para subir, viu? 500 GPS, 501. Olha, isso é uma térmica mesmo. Uma girada aqui para pegar ela de novo. É. Eu vou filmar a frente da rampa nesse tantinho, é porque não posso tirar as mãos não ainda. Ela tá aqui assim, ó. É. Bora. 537. Olha ela aqui. 542. Primeira vez estou girando com essa vela para direita. Vou pegar de novo ela aqui na frente. Vou virar aqui rapidinho só para você dar uma olhadinha, ó. Jequiá do Sertão. É. Olha que coisa linda a grama e o pouso, ó.